Segundo informações de um de nossos web espectadores, por diversas vezes, indivíduos foram vistos carregando os materiais da obra da creche Wolf, localizada na rua Serginho, nos fundos da escola de samba Apito de Ouro. A obra, que está parada por impasse financeiro, conforme afirma a Secretaria de Educação em entrevista à Lagoa TV, poderá ser retomada a qualquer momento. Em nenhuma das vezes foi registrado com foto a ação dessas pessoas, mas o dano ao patrimônio público é crime, além de serem retirados materiais de um local que um dia será de uso da comunidade. O valor já pago pelo material terá de mais uma vez ser cotado, o que pode atrasar ainda mais a obra.